Olá, seus lindinhos! Amanhã no nosso programa, no Encontro da Lagoa TV, a gente vai falar sobre um assunto extremamente relevante, que é o turismo. Você sabe quais são as rotas turísticas que existem no TAPS? Sim, nós temos turismo rural já validado como verdadeiro sucesso. E qual a importância disso para nós como cidadãos? Também a gente vai estar recebendo duas convidadas vencedoras! Ficou curioso para saber quem são? Até amanhã, espero vocês! Lembro quando era moleque, meu pai ia andar de black, minha mãe saia de bamba. Meu irmão jogava bola, eu tava indo pra escola, vida boa de criança. E a gente começa a crescer.